Então, vocês vão me falar o que aconteceu aqui? Ou não? Homicídio, né? Do jeito que eu gosto. Não precisa me dizer o que fazer. Só me indique o local e eu irei por mim mesmo ver o que aconteceu. Interrogar os suspeitos, fazer um documentário para a corporativa. É, eu já sei o esquema.